Aqui. Que alegria ter você conosco. E tá, agora a pergunta é a minha, não é você não. Como é que tá achando o Semanal? Como sempre, né? Maior qualidade de evento. Eu sempre falo pra turma, gente, é tudo reunido no evento só. Realmente é uma experiência de imersão. Dá tempo ainda? Acho que não dá mais não. Não dá, né? Tá tudo esgotado. Mais de 1.700 pessoas aqui. É, mas sabe por que não dá tempo? Que a gente ficou um mês e meio, dois, falando, conversando. Tinha cupom, falando, gente, vem pra cá. Ah, não sei agora. Você tá vendo aí nas imagens como é que tá o Semanal? É isso aí. Se vai ter outro agora em São Paulo? Não, ninguém sabe. A próxima edição vai ser 19 e 20 de setembro em Fortaleza. Aí. Olha aí, bom motivo pra tu ir pra Fortaleza. Spoiler. Já pode ir aprontando as malas. 19 e 20 de setembro. O Olavo vai ter desconto no canal dele e a galera já pode fortalecer. Cara, isso e o aí. Pessoal vai ser esse tamanzinho aqui, um negocinho. Assim, pra quem tá no Semanal, aqui, ó, pessoal, você perdeu esse aqui e tá perdendo um desconto que a gente vai dar. Tem desconto, porque você ainda vai ter o desconto do Olavo e ainda vai ter um desconto que é assim desse tamanzinho. Então vai ser quase de graça. Aí sim, mas tem que ficar ligado. Não adianta a gente fazer chamada e falar, gente, e as vagas sempre tá são aqui, limitadas. Sempre limitado. É. Então, é isso aí, vem pra cá. Obrigado mais uma vez. Prazer em encontrar você aqui. Todo meu. Quero deixar os parabéns, como deixei pro Fernandão, por trazer esse evento pra gente. Obrigado. Que realmente é um evento diferenciado e só não aproveita quem não quer. E tem gente que parece que não quer mesmo. Porque a gente fica um mês, dois meses antes falando, gente, olha, tem cupom de desconto, vamos lá, gente, vamos comprar. A gente fala sobre o evento, mostra, mas o pessoal, aí na última hora, como é que eu faço pra ir? Não tem jeito mais. Não tem jeito. Inclusive nesse a gente esgotou, né? Foi. Nesse a gente chegou um momento que a gente parou, porque já não tinha mais. A gente contabilizou aqui em torno de 1.700 pessoas no evento, então foi bem bacana, bem produtivo. Aqui a gente teve palestras silenciosas, palestras nos auditórios, três auditórios simultâneos.
simultaneamente. A gente teve os estandes, lounges, teve as salas de demo room com as empresas criando suas experiências, né, para o seu público com relação aos seus equipamentos. Audição de caixas acústicas, ou seja, não faltou conteúdo e não faltou imersão, né? É isso. Quem veio para cá realmente ficou imerso no áudio. E essa é a diferença, gente. Não é só, aí eu vou só aprender na palestra, aí eu vou só ver os fabricantes ou os expositores, ou eu vou só fazer um hands-on, não. É tudo isso junto. Sabe o que é bacana? É você vir aqui, você encontra todo mundo para você bater uma bola, trocar informação. Imagina, você está aqui, você conversa, tem um bate-papo desse muito legal. E às vezes, e muitas vezes, a gente troca informação, a gente está falando sobre áudio, está trocando experiência, então é muito bacana. Na verdade, é bacana tanto a programação quanto é bacana isso aqui, não é? É isso aí. É o que faz a diferença. Gente, muito obrigado. Viu? Obrigadão mais uma vez. Obrigado por você estar aqui, viu? Gente, ó, segue lá no canal e não esqueça também, né? No Instagram, não vai seguir só o canal. Você já tem que começar a seguir o Semanáudio desde já. É o Semanáudio ou a Semanáudio? É a Semanáudio. Eu já ia esquecendo dessa dúvida. É a Semanáudio. Porque é a semana do áudio. Não, é porque é a imersão em áudio. Ah, tá aí, mais essa. Grande abraço. Falou, obrigadão, gente. Meu queridão. Essa frequência nova para o bastão. Então é o ecossistema funcionando e todo mundo junto. Nem só uma coisa ou outra. Se eu tiver alguma coisa que não está funcionando dentro do meio do processo, alguma coisa que eu não tenha, você consegue fazer também, por exemplo. Se eu tenho AD4D, só o receptor, e não tenho o gerenciador, eu consigo criar minha lista de frequências backups. Mas ele não gerencia. Vou lá e senta. Exato. Instrumentando os fones da Ear Sound aí. Cara, sensacional. Gente, eu puxei ele de lado aqui porque é engraçado. Eu não consegui, é mais um que eu não consegui filmar. Eu tenho que ficar de plantão pra filmar. Mas é engraçado como o pessoal chega, né, sério pra experimentar o fone, tá? Coloca o fone, tá? Daqui a pouco você só vê a testa, começa a franzir, sorriso começa sorriso, a abrir. Né? Abre. É outra coisa, né? Comenta aí um pouquinho da sua experiência com o fone. Cara, eu tô aqui, tô testando 8D, lançamento, né? Cara, sensacional. É um equipamento deveria ser obrigatório para nós técnicos, assim, uma qualidade surreal, uma resposta gostosa de ouvir, tem punch, mas, cara, só ouvindo, vocês têm que vir aqui, tem que testar. Delícia, é, né? E a gente tava falando da mix aqui, que a gente abriu uma mix, porque hoje os músicos estão começando, tem músico que tá começando a trabalhar com fone em linha ainda, e não sabe ainda exatamente, né, o que ele quer, o que ele precisa no fone. Isso. E aí o papel do técnico também é entregar uma pré-mix para ele e junto, ouvir uma cópia do fone dele e ajudando a trabalhar. E eu falei para ele, faz um teste para você ver, coloca a mix aí e agora dá uma exagerada, por exemplo, o baixista, que é um pouco mais, não distorce, ele aguenta. Não distorce, aguenta tranquilo, pode descer a mão mesmo assim. Aquele teste, aqui foi um teste, mas você sabe que na hora da prova ele vai. Legal. Até porque, né, igual o próprio PA. Você, embora ele entregue qualidade com intensidade, mas é igual ao PA. Muita gente confunde qualidade com barulho, com exatamente. Volume. Exatamente. Né? O excesso de volume, não tem nada a ver. Às vezes uma mix bem feita na altura isso aí vai agradar muito mais.
The third location is in Milan at the Vivaldi headquarter in Europe, where we have another Prodigy MP, another Dante Virtuosoncardi loop with Jennifer Lopez tracks, and another Vivaldi. When you use the Vivaldi, you receive the box, you connect the internet to your modem on the last port, the one port, that's it. You don't have to do anything else. The connection with the cloud is established automatically. So I actually sent from Milan one stereo for the main master and one stereo for the solo channel, so I can decide to listen the solo, deciding which channel to solo from here.